Juliana, para começar, toda a linha com taxa de 1,99, é isso? Exatamente, toda a linha Chevrolet com taxa de 1,99 para você. Com exceção desse carro aqui, que é o único que tem, é isso? É o único, é o Ômega Grupo 1, 9899, 0 km. À vista, R$ 68 mil esse carro. Então essa é a única exceção da linha zero da GM que não tem taxa de 1,99. Esse não. 68 à vista. À vista. Chegou aqui, conversou, tem um chorinho. Não, é à vista. Esse é o menor preço que nós fazemos nesse carro. É mesmo? É o menor. Só tem esse. Você quer, tá aqui, pronto, entrega pra você. Só que o restante da linha com taxa de 1,99. Exemplo, então, com o Astra, este GL 1,8 com direção. Com direção hidráulica, duas portas, modelo 2000-2000. Quanto? R$ 23.990. Exemplo de pagamento, forma de pagamento, Juliana. Você dando 50% de entrada neste carro, você vai pagar mais 48 parcelas fixas de R$ 390.25. É um exemplo, porque você pode trazer o seu carro usado, dar como parte de pagamento para fazer os 50%, não é isso? Exatamente. Mas tem a partir de quanto de entrada? Você pode dar a partir de 20% de entrada. Para toda a linha, tá bom? Pra toda a linha. Corsa Wagon 1.0, 16 válvulas. Este carro tem bônus especial de fábrica de R$ 1.500, mais desconto adicional checado. Chegou aqui, tem um outro descontinho ainda? Oh, bem grandão. Legal. Agora, Corsa, esse é um... Corsa Wind, duas portas, modelo 2000-2000, já tem para-choque pintado, vidros verdes, brake light, limpador, desembaçador, antena integrada no para-brisa, controle interno manual dos espelhos, cinto de segurança de 3 pontos. Nós não vamos cobrar nem frete, nem pintura desse carro. Então o preço dele sai quanto? R$ 14.808 à vista, ou então também naquele plano. 50% de entrada, mais 48 parcelas fixas de R$ 240.89. Tá, a entrada sai R$ 7.404, é isso? Exatamente. E 48 parcelas fixas de R$ 240.89. Exatamente. Então, até 48 meses com parcelas fixas. Fixas. A partir de 20% de entrada. Só não compra quem não quer aqui. Então vem pra cá, checar, pra olha. Cá. Avenida Interlagos, 1600. Telefone? 5633-2001. Vem. Vem.